Então tá, nossa reunião hoje, eu já falei, mas vamos repetir. Vai ser a Cláudia Miguel, nossa companheira do Tomé, e ela falará: fora da caridade não há salvação. Bom, boa noite a todos. Mais uma vez é com alegria que eu recebi o convite de Roberto para estar aqui hoje nesta casa, trazendo um tema do Evangelho para a nossa reflexão. E o tema proposto foi: fora da caridade não há salvação. E a primeira coisa que a gente vê quando lê essa frase é que essa foi uma grande contribuição do Espiritismo para nossas reflexões, né? Tanto é verdade que essa frase intitula o capítulo 15 do Evangelho segundo o Espiritismo. E essa frase está lá exatamente no meio do Evangelho segundo o Espiritismo, se assim podemos falar. Porque o Evangelho é composto por 28 capítulos e fora da caridade não há salvação é o 15º capítulo. Isso por si só já nos chama a atenção. Quando a gente estuda um pouco a história, a gente se lembra dos pergaminhos, né, onde eram feitas as anotações importantes há um tempo da história. E a gente verifica que nos pergaminhos, aquilo que era de mais importante, aquilo que se desejava, que aquele que pegasse o pergaminho se deparasse de imediato, estava no centro do pergaminho. Então, como nada é por acaso, também não é por acaso que essa frase, este capítulo do Evangelho, está exatamente no centro. E nesse capítulo, Kardec nos fala que na época em que vivia, era comum, como ainda o é, que alguns segmentos religiosos defendessem a ideia de que fora da igreja não há salvação. Assim como havia aqueles que diziam: fora da verdade não há salvação. Há toda evidência que Kardec, com seus métodos, com sua capacidade intelectual, percebeu que essas afirmações eram afirmações dirigidas a uma fé especial, a um dogma especial, e que, ao invés de unir, separava os irmãos. Por quê? Porque tanto em um quanto em outro, o que que nós temos? Cada um defendendo o seu quinhão. Então, cada segmento religioso, como ainda encontramos atualmente, defende que a única forma de salvação é a nossa conversão àquele segmento religioso. E com muito brilhantismo, então, com muita sabedoria, Kardec propõe que seja o Espiritismo modulado pela frase: fora da caridade não há salvação. E aí, nós percebemos que fora da caridade não há salvação, pretende unir, pretende retirar os antagonismos. Por quê? Porque não está se falando de uma religião, não está se falando de uma doutrina, está se falando de um sentimento e que foi exemplificado por Jesus. Então a caridade, ela pode ser praticada, ela pode ser vivenciada por qualquer um. Eu posso vivenciar isso no budismo, no judaísmo, numa religião ortodoxa, enfim, eu posso vivenciar isso em qualquer lugar. E, mais uma vez, mostra que a
A doutrina espírita nunca pretendeu fazer proselitismos, ao menos não por meio do nosso codificador, né? Porque mostra que em nenhum momento Kardec aventou de ser, colocar como bandeira do espiritismo, que fora do espiritismo não haveria salvação. O que seria cair no mesmo erro de todas as outras concepções religiosas. Isso também nos mostra que o espiritismo nasceu num momento em que havia grandes concepções filosóficas, mas nasceu não com o intuito de ser um movimento do intelecto, um movimento racionalista. Ele nasceu também sendo um movimento do intelecto, um movimento da razão, do bom senso, da lógica e da ciência, com todos os seus postulados que muito ajudaram, né, na codificação. Mas o espiritismo nasce com esse caráter da caridade, um caráter que o diferencia. Então, isso é fundamental para nós espíritas. Isso mostra que, dentro da doutrina espírita, nós temos que trabalhar com a razão, com a lógica, com a filosofia, mas, acima de tudo, com a caridade, né? A gente tem visto um mundo repleto de cérebros muito destacados, cérebros iluminados, mas por vezes não iluminados com a luz do amor. E é exatamente a luz do amor que faz com que nós naveguemos sem perder o leme. Porque o amor é exatamente isso. É aquilo que dirige as nossas ações a serviço do bem. A nossa inteligência é dirigida a serviço do bem quando nós colocamos o amor à frente das nossas ações. Então, isso demonstra que o espiritismo evoluiu e tem evoluído dia a dia, talvez exatamente por esse caráter da caridade. E Kardec percebeu que a caridade era o ponto fundamental muito cedo. Existe uma obra chamada Viagem Espírita em 1862, que conta as viagens, algumas viagens de Kardec, e traz os seus discursos. E nesse livro, no seu terceiro discurso, Kardec falando aos espíritas, né, tentando mostrar aos espíritas que eles eram mensageiros de Deus, que eles deveriam propagar aquela doutrina, ele fala então de possíveis antagonismos, possíveis divisões entre grupos que deveriam caminhar num único sentido. Um grupo que deveria caminhar com um objetivo único. Como acontece, por exemplo, nas casas espíritas, aonde todos deveríamos caminhar numa única direção e às vezes nos deparamos com antagonismos completamente desnecessários. E Kardec, já naquela época, se dirigindo e se antevendo a isso, diz aos espíritas que, se isso acontecesse entre grupos, que se houvesse essas divisões, que ele, Kardec, lamentaria e que não hesitaria, não se preocuparia em saber as razões, não se preocuparia em descobrir quem errou primeiro. Ele se posicionaria a favor do grupo que mais tivesse caridade, que mais fosse abnegado e humilde. Porque Kardec afirmava naquela ocasião, e isso está lá no seu discurso, que
a quem falta caridade está sempre errado. Então, desde daquela época, Kardec mostra para a gente que a caridade é o ponto central da nossa doutrina. Nós falamos muito, né, há frases na doutrina espírita que nós espíritas falamos, muitas vezes falamos até sem pensar. E essa frase é uma delas: fora da caridade não há salvação. Mas será que nós realmente compreendemos essa frase? Será que sabemos o que de fato é caridade? Será que sabemos como podemos praticar a caridade? E mais, será que sabemos o que é salvação? Nós temos que pensar. E essa frase nos propicia isso. Por quê? Porque nós sabemos que havia, historicamente, muitas concepções teológicas e hoje ainda há. Muitas concepções que defendem a salvação de uma maneira absolutamente diferente do que há na doutrina espírita. Então, tem concepções, assim, na sua essência, né? Não vamos entrar em particularidades, porque aqui não teríamos nem tempo adequado a isso. Mas as concepções teológicas, de uma maneira geral, afirmam que nós temos uma única encarnação e que, conforme a nossa conduta, nós seremos salvos ou condenados definitivamente. Se tivermos uma conduta boa, seremos salvos e conduzidos a um estado de bem-aventurança, que alguns chamam de céu. E o que vai, como, em que momento isso vai acontecer, isso varia muito nessas concepções teológicas. Alguns acham, por exemplo, que com a morte a alma fica ali aguardando, como que dormindo, o juízo final. Outros acham que o juízo final ocorre exatamente após a morte. Uns alegam que isso ocorre, mas que tem que passar pelo purgatório. Outros que não tem que passar pelo purgatório. Mas, enfim, de todo modo, o que se apregoa é que há uma encarnação, nossa conduta vai determinar se seremos salvos, ou seja, se seremos conduzidos para esse céu, para esse estado de bem-aventurança, ou então seremos condenados pela nossa má conduta. Essa é, essencialmente, a visão de salvação, né, que essas concepções teológicas defendem. E o Espiritismo, o que a gente aprende no Espiritismo? O Espiritismo dá uma reviravolta nessa concepção, especialmente quando nos demonstra, nos prova a pluralidade das existências. Mostra que nós temos inúmeras existências pelas quais nós vamos caminhar num processo evolutivo que vai do espírito simples e ignorante, como somos todos criados, até o espírito puro. O que não é possível acontecer numa única encarnação. Então, diante desse contexto, o que seria salvação para a doutrina espírita? Como, diante dessa visão, nós poderíamos definir salvação para a doutrina espírita? Inclusive, nós às vezes ouvimos e às vezes falamos: Jesus morreu para nos salvar. E muitos de nós não têm a exata ideia do que está falando.
Por que que a morte de Jesus significou a nossa salvação? Na verdade, essa confusão, se alguém aqui já parou para pensar sobre isso, essa confusão decorre de não compreendermos o conceito de salvação a partir da doutrina espírita, a partir de todos os fundamentos que a doutrina espírita nos oferece. E salvação para a doutrina espírita nada mais é do que esse processo de transformação, como eu falei. É um processo que nós vamos evoluindo, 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 até atingirmos a perfeição prometida por Jesus. Essa é a salvação. A salvação não é eu me conduzir bem agora e achar que vou angariar o reino dos céus, como a gente muitas vezes apregoa por aí. Então, a salvação é esse processo de transformação do homem. É quando eu consigo caminhar, me conduzir de uma forma a me tornar um homem de bem. Né? E o que é o homem de bem? O Livro dos Espíritos nos fala muito do homem de bem. Mas nesse momento basta nós sabermos que, resumidamente, o homem de bem é o homem que pratica a caridade. Então, o nosso processo evolutivo é que é a nossa salvação. A gente vê, quando a gente vai estudando o Livro dos Espíritos, que lá a caridade é uma lei natural. E a gente sabe, de estudos que fazemos, que o que significa ser uma lei natural? Significa que isso está em nós, que não é fruto exatamente de um ensinamento, mas que é colocado em nós de uma maneira natural, na nossa consciência. E a caridade faz parte de uma dessas leis naturais. E a lei natural e a lei divina, nós sabemos que nós estamos falando da mesma coisa. E nós sabemos também que a lei divina é o único caminho para a nossa felicidade. Né? A observância das leis divinas é que dá para nós o caminho e a medida da nossa felicidade. Nos diz o Livro dos Espíritos que o homem só é infeliz quando se afasta da lei divina. Né? Então a nossa felicidade está atrelada à observância da lei divina. A gente sabe também que Kardec, aqui na terceira parte do Livro dos Espíritos, está em uma divisão da lei divina em 10 partes, né? Que são as leis de adoração, a lei do trabalho, a lei de sociedade, a lei de reprodução, de destruição, de conservação. Enfim, são 10 leis. E a última lei é a lei de justiça, amor e caridade. É evidente que quem lê as obras da codificação sabe que Kardec inúmeras vezes fala que faz classificações apenas como método pedagógico de nos orientar, mas que nenhuma classificação absoluta é absoluta, assim como não é essa divisão da lei divina em 10 partes. Foi uma divisão também inspirada no decálogo de Moisés, né? Que a gente sabe que são 10 leis. E aí, quando a gente estuda as leis morais, quando Kardec indaga aos espíritos sobre isso, na questão 648 do Livro dos Espíritos, eles nos afirmam, os espíritos da codificação nos afirmam, que a última lei
Qual é a última lei? De justiça, amor e caridade. É a lei mais importante. E por que os espíritos nos dizem que a lei de amor, justiça e caridade é a mais importante? Exatamente porque afirmam eles que essa lei, a observância dessa lei, nos propicia adiantarmos mais o nosso processo evolutivo, a nossa evolução espiritual. Mas não é só isso. Dizem os espíritos também que essa lei resume todas as outras 10. E aí nós nos lembramos de uma passagem do Evangelho que corrobora bem isso que os espíritos falaram e nos mostra que os espíritos da codificação não eram espíritos levianos, eram espíritos preparados para aquela missão. E eu digo isso porque se nós formos lá no Evangelho de Mateus, capítulo 22, versículos 34 a 40, quando Jesus é mais uma vez afrontado pelos fariseus, né, desafiado pelos fariseus, que perguntam a ele qual era a principal lei, o que que ele podia resumir. E Jesus diz assim: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração e de toda a tua alma e de todo o teu pensamento. Este o primeiro e grande mandamento. E o segundo, semelhante a este, é: amarás o teu próximo como a ti mesmo, como a ti mesmo. Desses dois mandamentos dependem toda a lei e os profetas. E por que que isso corrobora o fato da lei de justiça, amor e caridade abarcar e resumir todas as outras? Porque a gente percebe que o maior mandamento é o amor. E se a gente buscar, hoje eu estava até lendo uma coisa interessante, eu abri sem querer procurando um conceito e eu achei uma editora fazendo uma remissão grande a como o conceito de caridade foi perdendo, foi se perdendo ao longo do tempo. Porque caridade, na sua origem, nada mais significa do que amor. Caridade e amor são sinônimos. Mas ao longo do tempo, esse conceito foi sendo deturpado e foi se perdendo no caminho. E hoje, quando nós abrimos, por exemplo, se vocês abrirem um dicionário, vocês vão encontrar um conceito ou conceitos de caridade que não destoam do que a doutrina vai nos ensinar, mas são mais restritos, porque colocam sempre a caridade sob o prisma da caridade material. E quando a gente, mais à frente nós vamos ver isso, quando nós estudamos a caridade em conformidade com a doutrina espírita, nós ampliamos a nossa visão, porque vemos que a caridade vai muito além da caridade material. E aqui, o que Jesus fala é do amor. Quando ele diz que toda lei se resume no amor, a Deus acima de tudo e ao próximo como a nós mesmos, Jesus está falando de um amor que nada mais é do que o exercício da caridade. Porque o que que a gente percebe? Que para eu cumprir esse maior mandamento que está aqui no Evangelho de Mateus, ou seja, para eu amar a Deus, eu preciso amar o meu próximo. E para eu amar o meu próximo, eu preciso amar a Deus. Eu não consigo fazer de uma forma inteira
essa separação. Eu amo a Deus, mas não amo o meu próximo. Não é isso que está na lei. Não é isso que Jesus nos ensinou. Então a gente percebe que tudo se resume na frase: fora da caridade não há salvação. Porque amar é nada mais, nada menos do que eu ser caridoso. Né? Eu preciso exemplificar o meu amor por meio da caridade. Então, por isso que todo o fundamento da lei, na verdade, e todo o fundamento central do Espiritismo, que é a caridade, está em consonância com o Evangelho de Jesus. A doutrina espírita também nos ensina que, então, a caridade é a única forma de nós termos a felicidade, de nós alcançarmos a felicidade. A lei de justiça, amor e caridade, então, como eu disse, que é a última das 10 leis e que foi destacada pelos espíritos como a mais importante, ela já traz algumas curiosidades para a gente. Que curiosidade! Já no seu título, a gente vê lá, lei de justiça, amor e caridade. Das 10 leis, é a única que tem um nome composto. Eu não tenho um capítulo com a lei de justiça, outro com a lei de amor e outro com a lei de caridade. Eu tenho as 10 leis, cada uma com um único nome, e a última lei composta por um nome com 3 elementos: justiça, amor e caridade. Isso por si só já nos causa a necessidade de uma análise bem profunda. Por quê? Porque a gente entende, estudando, que eu não posso, como eu disse ainda há pouco, praticar o amor de forma isolada. Porque a lei é única. Se eu quero ser feliz, se eu quero observar e cumprir a lei divina, aqui eu tenho uma lei que me desafia. Porque eu tenho uma lei que, embora composta por justiça, amor e caridade, é uma lei única, que só poderá ser cumprida se eu praticar a justiça, o amor e a caridade. Se eu praticar a justiça e o amor e não praticar a caridade, eu cumpri 2/3 da lei. Se eu praticar a justiça e não praticar o amor e nem a caridade, eu cumpri 1/3 da lei. Eu não cumpri a lei. Então, aqui já tem para nós um desafio de saber que justiça, amor e caridade deverão sempre andar juntos. Eu não posso apartar nenhum desses elementos. A lei é formada por esse tripé, é única, forma uma unidade complexa, mas é uma unidade e que deve, por nós, ser observada dessa forma. E quando a gente pensa, por exemplo, na possibilidade de cumprirmos uma parte da lei, a gente pensa assim: eu vou praticar a justiça sem amor. Nós temos que ter muito cuidado, porque às vezes a prática da justiça sem o amor pode constituir, por exemplo, vingança. Ah, eu vou praticar o amor sem justiça. Também temos que ter cuidado, porque podemos falar de amor como sinônimo de favoritismos, de sentimentalismos, e não é esse amor que Jesus veio nos ensinar. Então, essa lei é uma lei única e não pode ser segmentada. Eu estava estudando e, curiosamente, lá no tempo de Jesus, a cultura hebraica ensinava que
a essência do homem não estava nem na cabeça, nem no coração. Diziam os hebreus que a essência do homem estava aqui, especialmente no ventre, a que eles chamavam de entranhas. Diziam os hebreus que das entranhas do homem saíam as emoções, o conhecimento e tudo aquilo que fosse relevante para o homem. Aí, se você me perguntar, mas Cláudia, por que que os hebreus não aceitavam que a cabeça fosse o ponto central? A cabeça, especificamente, diziam os hebreus que ela estava muito fora do corpo para ser considerado o ponto do qual partiam coisas tão substanciosas. Então, a cultura dos hebreus defendia isso. E essa mesma cultura hebraica dizia que a nossa, nós tínhamos duas mãos, né? A mão esquerda e a mão direita. E eles diziam que a mão esquerda era a mão da justiça, a mão que analisava, a mão que, vamos dizer assim, que pensava, que definia o certo e o errado. E por outro lado, diziam que a mão direita era a mão que simbolizava o doar, a doação. E se nós formos para o Evangelho de Jesus, nós vamos ver que Jesus, em um dos seus ensinamentos, nos revela essa sabedoria hebraica. Porque Jesus nos diz assim: não saiba a sua mão esquerda o que dá a sua direita. Como a dizer que toda doação não deve ser contabilizada. E era espelhando essa cultura hebraica que Jesus falava isso. E nessa cultura hebraica também, que vale muito a pena a gente estudar, os hebreus acreditavam que o ser humano, para estar em equilíbrio, tinha que saber dar e receber. Não podia apenas dar, nem apenas receber. O equilíbrio estava em dar e receber. E com isso, eles faziam a distinção. Eles diziam: sabe qual é a diferença entre o Mar da Galileia e o Mar Morto? Fazendo uma alusão a essa afirmação do dar e receber. Por que que o mar, não é essa a explicação, mas por que na concepção hebraica era morto? Porque eles falavam? Que o Mar da Galileia recebia as águas do degelo das colinas de Golã. O Mar da Galileia, então, passava essas águas para o Rio Jordão. E o Rio Jordão, então, alimentava o Mar Morto, ou seja, havia uma cadeia. Só que o Mar Morto não alimentava ninguém. As águas do Mar Morto ali ficavam represadas. E por isso os hebreus diziam que ali havia desequilíbrio, porque o equilíbrio estava em dar e receber. E por que que eu estou falando isso? Eu estou falando isso para fazer uma alusão à lei de justiça, amor e caridade, como sendo a justiça e a caridade a mão esquerda e a mão direita do amor. É pela justiça e pela caridade que o amor se manifesta. A justiça e a caridade são os instrumentos de manifestação desse amor. Então, nós não conseguimos separar, porque quando nós amamos, nós temos que amar e fazer a justiça e ser caridosos a um só tempo. É um exercício que muito exige de nós, mas é dessa forma que a doutrina vem nos ensinar. Eu não posso dividir uma lei que é única. E é com base nessa lei que a gente pode afirmar que a lei
do amor é o fundamento da justiça divina, né? O amor é aquilo que rege todas as nossas relações. Agora, esse amor tem que estar sempre pautado pela justiça e pela caridade. E eu gostaria de chamar a atenção para a questão 879 do Livro dos Espíritos, que fala exatamente isso. Porque Kardec pergunta aos espíritos qual o caráter do homem que praticasse a justiça em toda a sua pureza. Repare que Kardec está perguntando sobre a prática da justiça. E os espíritos respondem: o verdadeiro justo, qual seria o caráter? O do verdadeiro justo, a exemplo de Jesus, porquanto praticaria também o amor do próximo e a caridade, sem os quais não há verdadeira justiça. Então, o que que os espíritos estão nos dizendo aqui? Olha, você jamais vai praticar a justiça em sua inteireza sem fazê-lo com amor e com caridade. E assim nenhum dos outros, das outras virtudes que compõem essa lei pode ser praticada isoladamente. E isso está aqui afirmado de forma categórica pelos espíritos. Né? Bom, mas afinal de contas, então, o que é a caridade? Nós estamos falando da lei de justiça, amor e caridade, que é a lei mais importante. Nós falamos que a caridade é o único meio de salvação. Mas e o que é caridade? De que forma nós podemos nos conduzir para de fato sermos caridosos? Para de fato adentrarmos o caminho da salvação, o caminho que pode nos conduzir à felicidade. E aí, mais uma vez, nós temos que ir ao Livro dos Espíritos, na questão, na famosa questão 886, que já até colocaram uma sigla para que a gente não esqueça, né? Eles chamam de BIP, porque quando Kardec pergunta lá qual o sentido da caridade, não a caridade que nós queremos conceituar, mas qual é o sentido da caridade como a entendia Jesus. Então, do que? O que Kardec pergunta e o que os espíritos respondem? Kardec não está fazendo uma pergunta qualquer. Kardec quer saber qual é a interpretação de Jesus sobre a caridade. Não é a caridade que eu quero conceituar para que talvez minha vida se torne mais fácil e eu acredite que sou caridosa. É a caridade lá como Jesus a entendia. É uma caridade, vamos dizer assim, na sua melhor interpretação, na sua melhor qualificação. E os espíritos respondem: benevolência para com todos, indulgência com as imperfeições dos outros e perdão das ofensas. O famoso BIP, né? Benevolência para com todos, indulgência com as imperfeições dos outros e perdão das ofensas. Quando a gente vê essas três formas, essas três virtudes pelas quais a caridade tem que ser entendida, a primeira coisa que nós temos que nos atentar é que aqui não está se falando apenas da caridade material. Porque se nós adentrarmos ao entendimento de cada uma dessas virtudes, nós veremos que nesse conceito não há referência à transferência de bens materiais. Ou seja, não é aquela caridade que está dita lá nos dicionários, aquela caridade que diz que eu tenho que dar a esmola, a caridade que diz que eu tenho que ajudar aos mais necessitados. Não é isso que está dito aqui. Aqui
é benevolência para com todos. Não é benevolência para os meus, não é benevolência para quem eu quero, é benevolência para com todos. Indulgência para as imperfeições de todos e perdão. Então a gente percebe que Jesus nos ensina aqui que o essencial para a nossa felicidade, para que nós aprendamos a exercitar a caridade, é gratuito. Porque para ser benevolente, para ser indulgente e para perdoar, eu não preciso de recursos financeiros. Então, esse é o primeiro impacto. E aqui a doutrina nos mostra que a caridade vai muito além do que a transferência de bens materiais. E eu também gostaria de chamar atenção para a questão da esmola, porque a esmola está dito aqui na questão 888 do Livro dos Espíritos, a esmola degrada o homem física e moralmente, embrutecendo-o. Uma sociedade baseada na justiça deve prover a vida do fraco sem humilhação. Então, uma sociedade que se diz justa, né, deve cada um prover a necessidade do seu próximo sem humilhação. Ou seja, nós devemos buscar o necessitado para fazer a nossa caridade material, né? Nem sempre, ou quase sempre, não devemos esperar a vinda do necessitado para que possamos fazer alguma coisa, né? Mas isso eu estou falando dessa caridade material, né? E aqui é muito claro, os Espíritos nos dizem, a esmola ela não é reprovável. Não é. O que é reprovável é a maneira como normalmente nós fazemos isso. Como fazemos o que nós chamamos de caridade. Isso é reprovável. Porque se eu pratico um ato pretensamente caridoso, que deveria ser norteado pelo amor e pela justiça, eu não posso humilhar meu próximo a dar uma esmola. Eu não posso humilhar o meu próximo ao ajudá-lo de qualquer maneira que seja. Porque aí a caridade se perdeu. Aí eu não tenho mérito algum na prática do que eu estou fazendo. E o que é a benevolência? Já que nós temos que ser benevolentes, indulgentes e perdoar para exercermos de fato, né, a caridade, como a entendia Jesus, o que é ser benevolente? Né? A benevolência, de uma maneira bem sintética, meu tempo já está terminando quase, a benevolência é a vontade de fazer o bem, a vontade sincera, é esse sentimento doce e fraternal de servir ao outro, de fazer ao outro o bem. Né? Com essa doçura, com essa afabilidade, porque se eu faço, como a gente já falou, de uma maneira humilhante, eu fui caridoso, né? Nós podemos nos perguntar isso. A indulgência é exatamente o sentimento que nos propicia a olhar para o nosso irmão de forma branda. Porque quando os Espíritos nos dizem indulgência para com as imperfeições dos outros, estão a nos dizer, olha, todos nós estamos aqui porque somos imperfeitos. Cada um de nós possui as suas imperfeições. Pode ser um diferente do outro, mas cada um de nós possui as suas próprias imperfeições. Então, quando eu sou rigoroso, eu sou duro no meu julgamento em relação à imperfeição do outro, eu estou faltando com a indulgência e não estou sendo caridoso. E de indulgência precisamos todos nós, porque, repito,
todos nós estamos aqui encarnados em razão da nossa profunda imperfeição. Então a indulgência é esse sentimento que me permite olhar para o outro e buscar nele o que ele tem de bom. Né? Não que eu não enxergue, vamos dizer, as imperfeições, os defeitos. Nós enxergamos em nós e enxergamos também no outro. Não é que nós não devemos fazer de conta que não enxergamos. Não é isso. É procurar ver o que o outro tem de bom. E procurar minimizar as imperfeições dele. Não se tornar uma pessoa maledicente que pega a imperfeição do outro e faz disso um assunto. Um assunto para rodas de conversas, um assunto para uma... Enfim, né? Ou seja, eu pego a imperfeição do outro de forma maledicente e, assim, o que, qual é a vantagem, o que de bom vai me trazer eu ser maledicente com a imperfeição do meu próximo? Provavelmente a imperfeição dele está num patamar que só ele mesmo prejudica, assim como a minha imperfeição. É lógico, e isso está aqui no Livro dos Espíritos, em alguma parte aqui, dentro desse capítulo, os Espíritos nos dizem, não é que você ficar vendo só o bem em tudo, não é disso que se trata, porque isso seria até obstar um pouco o progresso. É você ver aquilo que tem que ver, se você pode ajudar de alguma maneira bem, se você não pode, que aquilo fique de lado, que aquilo não seja o mais importante, que aquilo não seja o definidor da pessoa. Né? Então, isso é ser indulgente. E isso também é ser caridoso. Né? Aí, e o perdão? O que é o perdão como nossa terceira virtude que a gente tem que desenvolver para sermos caridosos? Bom, o perdão é exatamente esse processo de eu... cessar os ressentimentos dentro de mim. O Cosme Marci faz uma alusão ao perdão, dizendo o seguinte: o perdão é quando eu não permito que o mal externo penetre em mim. Então, eu estou aqui e alguém me faz um mal. Como eu me comporto perdoando? Eu me comporto não permitindo que esse mal que o outro praticou contra mim se torne um mal dentro de mim. Eu não pego o mal do outro e trago e torno esse mal um mal próprio. Porque quando eu permito que esse mal entra nos meus sentimentos, eu me torno uma pessoa com sentimentos perturbados, conturbados, desequilibrados. Né? E isso não nos conduz a nenhuma situação positiva. Então, o perdão é exatamente isso, é esse filtro. É um filtro que eu coloco em mim e que eu não permito que o outro me torne uma pessoa com sentimentos ruins. Né? É eu olhar para o mal e não permitir, então, que ele faça parte da minha vida. A caridade, então, ela pode, né, diante disso que eu falei, da benevolência, da indulgência e do perdão, ela pode ser praticada de diversas formas. Eu não preciso, como muita gente fala, ah, eu sou tão pobre, eu não posso fazer caridade. A partir de agora, a partir dessa reflexão, nós sabemos que fazer caridade é muito mais do que eu doar coisas para as pessoas. Né? Eu posso fazer caridade por pensamentos, por palavras e por gestos. Eu posso fazer caridade quando eu faço uma prece sincera para alguém que precisa. Eu posso fazer caridade, como aqui na leitura inicial foi lido aqui, eu posso fazer caridade quando eu me calo diante de uma situação, ou quando eu falo.
Eu posso fazer caridade quando eu me lembro, mas eu também posso fazer caridade quando eu esqueço. Isso está aqui, nessa lição do livro Pão Nosso. Então, a caridade pode ser feita de diversas formas. Há diversas maneiras de eu ser caridoso. Eu posso ser caridoso dando o meu abraço a quem precisa. Dando a minha palavra de conforto a alguém que está necessitado. O que tem que estar na nossa mente é que a caridade terá sempre relação com a necessidade do meu próximo. Se é fome que o meu próximo tem, a caridade é eu lhe dar um pão. Ou qualquer outro alimento que possa fazer cessar o sofrimento do estômago. Se o meu próximo tem sede, a caridade será eu dar um copo de água. Então, a caridade ela está sempre relacionada com a necessidade do meu próximo, com a sensibilidade que eu devo ter para olhar o meu próximo, e talvez antes que ele fale, antes que ele precise dizer, eu perceba, eu crie alguma situação em que eu possa, de fato, ser caridosa. É importante também a gente falar, antes que meu tempo termine, que ser caridoso é uma virtude, que é bem diferente de praticar o bem. A benevolência de que fala a questão 886 do Livro dos Espíritos é essa vontade, tá assim definido, é essa vontade no bem. É uma vontade que parte de dentro da gente e que muitas vezes fazemos sem pensar. Completamente desinteressados. A prática do bem por si só não significa caridade. Porque a caridade é a prática do bem de uma maneira especial. A prática do bem completamente desinteressado. Eu posso praticar o bem interessado? Posso. Eu posso fazer uma doação de cestas básicas porque eu quero fazer uma dedução no meu imposto de renda. Eu estou pouco me importando quem vai receber, se precisa, se não precisa, se quer, se não quer. Eu estou praticando um bem em benefício de mim mesmo, na minha conveniência e no meu interesse. Aí nós temos que lembrar que, aos olhos de Deus, mais vale a intenção do que o ato propriamente praticado. Por quê? Porque nem sempre o ato revela o que eu tenho dentro de mim. Por isso essa distinção. Essa prática do bem, e se vocês forem nos dicionários, vocês vão ver isso claramente, a prática do bem por si só, ela é uma filantropia. Ela é considerada uma beneficência apenas, diferente de benevolência. Kardec nos diz assim, a benevolência nos faz praticar o bem com o ardor do coração. É o bem pelo bem, não importando o que vai acontecer, né? E tanto é que mais uma coisa que nós temos que destacar, que distingue o conceito de caridade, como entendia Jesus, do conceito de caridade que nós vemos muito por aí. A caridade, o mérito da caridade está exatamente nesse sentimento que me move. Nisso que me conduz a praticar o amor. Porque, como eu falei, a caridade nada mais é do que esse amor. Paulo conceituou a caridade como o amor em movimento. Paulo nos dizia isso. Paulo, aqui no Evangelho segundo o Espiritismo, nos diz que a caridade é esse facho luminoso que nos conduz em direção à terra prometida.
que nos faz atravessar esse deserto que é a nossa vida em direção à terra prometida. O que significa isso? Que a caridade é o único caminho para a nossa felicidade, para a felicidade que nós espíritas sabemos que não é deste mundo, para a felicidade que nós sabemos que está reservada no plano espiritual. Então, Paulo foi muito feliz nessa colocação, né? De ser essa divisa, né? Que é a caridade, de ser esse facho luminoso que nos ilumina, que nos mostra o caminho da terra da promissão. Então, meus irmãos, eu tinha algumas outras coisas aqui para abordar, mas enfim, eu acho que o mais importante foi abordado, né? Que nós possamos lembrar sempre que temos a caridade material e a caridade moral, e que uma não afasta a outra, e que nós temos que nos exercitar, estudar, conhecer a doutrina. Tudo isso que eu falei aqui nos deixa às vezes um pouco reflexivos, pensando assim, porque quando a gente pensa na inteireza e na profundidade desses conceitos, a gente pensa assim: eu não sou caridoso. Definitivamente eu não sou caridoso. Mas a caridade é um exercício. E esse exercício que nós temos que aprender a praticar todos os dias. Estudar, compreender a lei para internalizá-la e praticá-la. Então nós podemos sim ser mais caridosos, ser verdadeiramente caridosos. Agora é um caminho, é um processo, é um trajeto que nós temos que percorrer. Mas o importante é que o conhecimento esteja dentro de nós para que nós possamos devagar nos conduzir da melhor forma. Que Jesus nos abençoe a todos, que a caridade e a misericórdia do Pai Celestial esteja com todos nós, esteja sobre nós, nos conduzindo e nos encaminhando para sermos homens de bem, homens que praticam a caridade em sua inteireza. Tá? Muito obrigada.